Olá amigos, sou o Antônio do canal esse Agricultura. Esses aqui são os periquitos, são bem mansos, ó, comendo na mão. Nesse vídeo eu vou mostrar canários, trinca-ferro. Vou mostrar bem alguns cabritos da raça boer. Peço que curtam, compartilhem, assista até o final do vídeo. Deixe o seu like, assista também os canais Canários dos Irmãos Gêmeos, esse Avícola, Amanda Zilo, Álvaro Bides. Aqui já são os filhotes de periquitos. Inglês Golden Face. Aqui já são os canários. Bom,